Voltamos ao nosso programa Emprego em Carteira aqui na TV Mundi, patrocínio Inforcomp, www.inforcomp.com.br, uma empresa fabricante de softwares e hardwares na área de recurso humano, folha de pagamento, ponto eletrônico, relógio de ponto. Quem quiser dar uma sugestão para o nosso programa, já sabe o nosso e-mail, empregoemcarteira.tvmundi.com.br. Vamos voltar então a falar de licença maternidade. Este, este, esta ampliação da licença maternidade para seis meses vale para todas as empresas? Não, não vale para todas as empresas. Como é que funciona? Para que tipo de empresa que vale? Primeiro, antes de falar que tipo de empresa, eu vou ter que explicar o que é empresa de lucro real e o que é empresa de lucro presumido. Empresa de lucro real, normalmente, é aquela empresa de grande porte, normalmente, porque ela trabalha pelo lucro real, o que é trabalhar pelo lucro real? Vamos imaginar uma empresa que fatura 100 mil reais por mês, tá? estes 100 mil reais é o faturamento, ela tem os custos dela, os gastos dela. Vamos dizer que sobrou limpo 10 mil reais. Este é o lucro real. Em cima desses 10 mil reais vai ter um percentual de imposto. Tá? A empresa de lucro presumido, ela pega aqueles 100 mil reais já, não interessa se ela teve lucro, se ela teve prejuízo, o governo taxa um percentual, obviamente menor do que os 10 mil. Né? taxa um valor em cima daquele 100 mil, um percentual menor, e eu pago em cima dos 100 mil. Teve lucro ou não teve lucro? Pode até ter tido prejuízo, ela vai pagar em cima dos 100 mil. Isto é lucro presumido. É meio parecido com o imposto de renda à pessoa física. A gente não tem aquela declaração simplificada, né? que a gente vai lá, não interessa o quanto sobrou, a gente apaga pelo bruto? Né? E tem aquela é, declaração que é pelo real. Você tem que colocar todos os seus ganhos com todas as suas despesas. Então, aquela pequena empresa, que às vezes não tem facilidade de controlar lucro, que não tem um contador, opta pelo lucro presumido paga em cima do faturamento. Então, como ela está sempre pagando. Ela é menos visada, inclusive, pela fiscalização, porque ela está pagando. A cara de lucro real, de repente, ela pode arrumar um jeito de, de forjar o não lucro para não pagar imposto de renda. Então, ela é mais visada pela receita. Bom, entendendo isso, esta nova lei dos seis meses só vale, só vale, só pode ser aplicada para. Empresas de lucro real. Bom, então se eu trabalho numa empresa que é lucro presumido, que a grande maioria das empresas, a grande maioria das pequenas e médias empresas que trabalham pelo lucro presumido, não podem usar desse recurso? Não. Então, que, que raio de. de de lei é essa que está beneficiando só a funcionária que trabalha na empresa de lucro real? É um absurdo, gente. Isso não tem cabimento. Eu já acho que é um absurdo ampliar para seis meses. Mais absurdo ainda, tendo ampliado, só ampliar para uma parcela das mulheres. Pô, aí ficou pior ainda. Aí é mais absurdo ainda. Né? E você vai lá, poxa, eu tive uma pessoa que me perguntou: ah, mas eu não posso então. É, inscrever a minha empresa, eu não posso transformar a minha empresa em lucro presumido? Claro que não. Isso é uma estratégia, e lucro real quer dizer? Isso é uma estratégia da empresa, é um planejamento estratégico da empresa, para pagar menos imposto. Não é você, né? Grávida, que vai falar: não, então por favor, transforme a empresa para lucro real para eu poder ter esse benefício. Claro que não. Claro que não. Então, gente, cuidado. Né? As, as grávidas, as mamães, as futuras mamães aí, não é toda empresa que vai te dar os seis meses. E, mesmo para aquela de lucro real, ela precisa se inscrever num programa do governo. Então, ela precisa ser lucro real, precisa se inscrever num programa do governo. E aí, você grávida precisa pedir este benefício. Então, ficou uma coisa complicadíssima, uma coisa que só no Brasil podia acontecer um negócio desse, um negócio confuso desse jeito. Né? E tem mais uma confusão ainda, né? Tem mais uma confusão que é a paternidade, né? que hoje é de cinco dias. Tramitou aí alguma coisa no governo e graças a Deus parece que não, não vingou. Que é ampliar a licença paternidade para 30 dias. Caramba, pai. licença paternidade para 30 dias, cara. Sabe? Eu me lembro quando meus filhos nasceram, você queria voltar correndo para trabalhar. Pô, vamos trabalhar. Que licença maternidade de 30 dias? O Brasil precisa trabalhar, precisa render. Pô, nós estamos com um emprego. Caramba, para com isso. Pô, a gente está vivendo o trabalho, aí a chinesada, vê se a chinesada vai lá parar. Vê se o chinesinho vai lá parar 30 dias porque nasceu o filho, cara. Vê se vai parar. É só aqui que vai acontecer isso, né? O cara ficar 30 dias em casa, né? Ajudando a mulher. Pô, é, ah, você não está olhando o lado social. Não, não estou. Agora não estou. Já olhei o lado social, agora não estou. Agora estou olhando... O programa é Emprego em Carteira. Nós estamos discutindo trabalho. Então eu estou com a visão de quem de emprego, né? A gente sabe que o brasileiro precisa de emprego. Todos nós precisamos de trabalho, sobre dois aspectos, sobre o aspecto psicológico, nós já abordamos aqui no programa, e sobre o aspecto financeiro. E a gente precisa de dinheiro. E a gente precisa da realização profissional, sabe? Nós vamos gerar desemprego. Tem alguma coisa pior do que desemprego? Para um pai de família, né? tem alguma coisa melhor do que, pior do que desemprego? Quer é preferível o quê? Que ele tenha emprego ou que ele fique 30 dias em casa a hora que o filho nascer? Pô, pelo amor de Deus! Isso é um absurdo. Isso é um absurdo. Não, não consigo aceitar isso. Então, veja. Esses benefícios eleitoreiros para os funcionários acabam sendo, às vezes, a médio e longo prazo, um malefício, porque os chineses estão aproveitando que o nosso encargo social é muito grande. Pessoal, infelizmente, estamos chegando ao fim do nosso programa. Né? Mais uma vez, eu lembro que esse programa é Patrocínio Forcomp, www.inforcomp.com.br E quem quiser mandar sugestões para a gente, emprego em Esperamos tê-los conosco numa próxima vez. Um bom trabalho para todos.